Melo playground. Melo. Playground. Vamos ver se mudou uma cor aqui nos carros. Não mudou nada. Eu tenho essa bliss. Eita, tá ruim. Eu vou colocar. Meu melo. YouTube não desmonetiza eu, não! Por favor, não me desmonetiza. Sai para a demonetização, sai para, você tá aqui, né? Vamos terminar o vídeo.